E pouco mais de um mês depois de comemorar um título inédito da Copa São Paulo, o Palmeiras conquistou mais uma taça pela primeira vez, a Recopa Sul-Americana. A cobrança de falta precisa de Zé Rafael levantou a torcida no estádio do Palmeiras. A vitória garantia ao clube o título inédito da Recopa Sul-Americana, disputada pelos campeões da Taça Libertadores e da Copa Sul-Americana. No final da partida, Atuesta roubou a bola e fez o cruzamento na medida para Danilo aumentar. 2 a 0 sobre o Atlético Paranaense. E mais uma taça para a equipe do técnico Abel Ferreira, a quarta em pouco mais de um ano de trabalho.